Ela tá filmando. Tá gravando. Tirar o corpo, toca por conta, tá certo. O Tite e a bola sai. Tem 4 gols no Campeonato Brasileiro. Se apresenta ali, cheio de pressa, para a cobrança do arremesso lateral, o Nilton. O Ciro do Grêmio tenta dar uma força. Vamos energia para o time em campo. Você, torcedor do Vasco, também todo o país, acompanhando esse jogo pela 10ª rodada. Um clássico. Nilton busca a linha de fundo, corre, se esforça. E a bola sai.